Galera, tô passando aqui no final do vídeo pra falar uma coisa. Então, essas músicas aí que eu coloquei do Sonic Adventure 2 é por causa que qual vai ser a música no começo dos vídeos meu. Então é isso. Então espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Valeu, fui, tchau. Bela, mas o que?